O objetivo central da Feira de Oportunidades e de Emprego é trazer num único local todas aquelas entidades que trabalham em prol da promoção de oportunidades para emprego para jovens e jovens mulheres. Então, através desta intenção, nós conseguimos trazer aqui diferentes atores, como empresas públicas e privadas, instituições de ensino técnico profissional e também associações, organizações juvenis, para juntos interagirem e juntos encontrarem uma forma de explorarem as oportunidades e também de construírem redes para futuramente explorarem para o mercado, para os jovens. Ça, c'est de la confiture de main. Ça, c'est de la confiture. Même dans la transformation, et qui arrive encore à employer un certain nombre de jeunes. This festival is inspired by the need to motivate the youth to accept agriculture and its related activities as a commercial business venture in the block whose economy is largely driven by agriculture. Empower and engage, especially the women and youth, in the socio-economic development. We want to get more partners, get more farmers, so that we can address the issue of climate change, youth unemployment, and deforestation. To showcase, to create awareness so that we can also create more jobs to the youth and bring solutions to the market and to the stakeholders in general. Para além da questão de incentivar os jovens a inscrever-se no emprego formal, também tem a particularidade de dar oportunidade ou de passar experiência entre jovens empreendedores e aqueles que possam ter interesse em empreender ou a ter atividade de geração de renda.